Muito bem, então, boa noite para você que está nos assistindo nesta sexta-feira, né? Sexta-feira é, claro, o dia que todo mundo fica esperando, né? Sextou! E é isso, né? E nós estamos nesta sexta-feira com uma visita muito interessante, muito ilustre aqui, né? Hoje, aqui, para começarmos o programa conosco, que é o prefeito de Imbé, Pierre Merim. Prefeito que hoje veio nos contar aí dos últimos acontecimentos, das tremidinhas que deu aí, não é? Na política, e toda eleição tem essas coisas. O prefeito está aqui hoje para esclarecer, mas também não está só para falar disso também, não. Está aqui para nos falar da infraestrutura e tantas outras coisas que tem pela frente e por vir aí. Ele que está presidente também da Amilinorte. Então, boa noite, prefeito Pierre Merim. Seja bem-vindo aqui ao Tendência, mais uma vez. Boa noite, Claudinho. Boa noite a toda a equipe do Tendência. Boa noite aos nossos internautas, os amigos que estão sempre ligadinho no Tendência e também aonde eu me manifesto. Assim, eu sempre agradeço aí a atenção que os amigos nos dão. Estou à Imagina. disposição aí para a gente bater um papo legal. É isso aí. Mas, prefeito, nessa última semana agora ouviu-se muitas coisas, não é? Ouviu-se que tinha havido um racha, que estava com problema eleição e tal. Eu já vou chegar lhe perguntando como é que está o seu relacionamento aí nesse momento político difícil. O senhor está PT? Como é que estão as coisas com o partido? Cláudio, por minha parte, assim, não houve um racha com o nosso grupo político. Muito pelo contrário, nós saímos do grande grupo político muito mais unidos, né? Nós saímos desse processo muito mais unidos. O que de fato aconteceu foi uma fissura minha com um entendimento, com um partido, em razão de um entendimento da executiva, né, que são alguns filiados, né, que acabaram, num determinado momento, entendendo que o partido deveria ir para a oposição, né, considerando que, também, num outro momento, o indicado da executiva, e aqui se esclareça, né, não foi o indicado do partido da quantidade total de filiados, mas de uma executiva, tinha uma indicação de um nome. Inclusive, não tem nada contra essa pessoa, muito pelo contrário. E acabou que houve uma rejeição aqui por conta do PMDB e da ampla coligação em relação a esse nome. E, na oportunidade, o MDB e a coligação, ao qual eu apoio, né, eu apoio o nosso candidato a prefeito agora e atual vice-prefeito, Henrique Vedovato, pediu para que o partido substituísse por um outro nome, o que não foi atendido. Eu dei muitos conselhos assim para que a executiva indicasse, né, esse nome que teria um trânsito maior na coligação e também de um bom relacionamento com o nosso candidato a prefeito, o Ike, o que acabou não acontecendo e, por conta disso, a executiva, alguns membros, né, a maioria da executiva, vamos dizer assim, entendeu que deveria ser candidato a vice do PDT, que atualmente é o candidato, tem uma candidatura de oposição a nós. Então, ali aconteceu um problema, porque, na verdade, Cláudio, 95% dos nossos pré-candidatos a vereadores e a nossa bancada de vereadores concordava com esse outro nome sugerido pela coligação, que é de um outro filiado ao PT. Ou seja, com exceção de quatro ou cinco pessoas da executiva, o restante das pessoas que estão na ponta da política, que A estão base do partido.
base do partido todo apoiava realmente um outro nome. E acabou acontecendo isso. Eu achei que muito embora eu tenha me esforçado assim para convencer a executiva e o próprio indicado inicialmente pelo partido para que abrisse mão em nome de um outro nome que teria mais trânsito, não fui atendido. Conversei também com a direção estadual do partido, demonstrando, né, que na verdade nós tínhamos que compor através de um nome que reunisse o maior apoio possível, o que Sim. também não foi compreendido, e por conta disso, como tem um compromisso com um projeto político que está dando certo para a cidade, aonde eu coloco, inclusive, isso acima de qualquer interesse e de qualquer posição individual de um partido político, né? Então, achei que era o caso, né, daquele ditado, os incomodados se retirem, né? Me Sim. senti incomodado e com todo respeito à opinião deles, com todo respeito. Então, de quando a gente conhece as pessoas, sabe que são pessoas, muito embora tenham divergido de mim, mas são pessoas que do bem, né? Não Claro, são. naturalmente, cada um com as suas Então, ideias. a respeito e seguindo aquela máxima, então, os incomodados que se retirem, preferi, né, em nome da minha coerência, assim, e de todo o alinhamento que nós temos não com um partido, mas com todos os partidos, com todos os políticos, todos os candidatos, todos os vereadores que fazem parte desse grande grupo político, sair do partido. Então, o senhor hoje não faz mais parte, então, dos quadros do PT. O senhor Não. viu Exatamente, eu não faço a única viabilidade que houve foi o senhor ter ido embora. Eu vou lhe dizer que isso para o Partido dos Trabalhadores, não estou aqui lhe jogando confetes, nem nada disso, mas é uma enorme perda, né? Para o Partido dos Trabalhadores, afinal de contas, o senhor está aí entre os prefeitos mais bem avaliados do estado. E como o senhor mesmo diz, o projeto vinha tão bem, não é? Coisas da política, prefeito. Pois é, infelizmente aconteceu. A executiva, que tem os seus motivos, entendeu que deveria se manter o nome que foi escolhido, muito embora esse nome escolhido por cinco pessoas da executiva não fosse o nome acolhido por todos, na grande coligação. Te esclareço assim que eu pessoalmente eu não teria problema nenhum com o indicado, tá? Porque conheço a pessoa, mas enfim, eu não serei o prefeito a partir do dia 1º de janeiro, eu não estarei na majoritária compondo, né, nenhum cargo público. Então, Sim. por isso que, pela pacificação, entendi que realmente deveria ser alterado esse nome. A executiva entendeu que não, que deveria mesmo manter mesmo assim e jogar, né? E jogar não, mas pagar para ver o que que poderia acontecer. Eu acho que talvez essa seria a colocação melhor. Então, por isso que eu achei que era melhor eu sair, né? E daí sim. Agora esclarecendo, Cláudio, eu não saí de um partido para me filiar no outro. Até eu tenho dois compromissos assim importantes para esse ano, que é primeiro fazer uma boa campanha, uma boa eleição com o IC, com o Regis. E Sim. segundo, quer terminar o meu mandato bem, continuar no mesmo nível, se Deus quiser, até o dia 31 de dezembro. Então, para esse ano, o meu cronograma político Seu é projeto exatamente é esse. esse. Mas o senhor sabe, prefeito, que as pessoas falam, não é? E a imprensa tem este dom fofoqueiro. O senhor, depois de terminada a sua trajetória aqui na prefeitura do Imbé, que, aliás, já se sabe, foi uma trajetória das mais bem avaliadas aí, né, do estado do Rio Grande do Sul, nesta época, entre todos os prefeitos, claro, outros também vão muito bem, mas o senhor está entre eles, está presidente da Milinorte atualmente, vive essa crise terrível do coronavírus aí com a sua comunidade, mas depois de assumido o prefeito vencedor aí no pleito, o ex-prefeito Pierre se lançará, quem sabe, uma candidatura estadual, assim, não.
Não vislumbra essa possibilidade? Isso eu sou Bom, obrigado a lhe perguntar. olha só, eu tenho uma programação de no ano que vem, aliás, já estou remontando meu local de trabalho, meu escritório, que eu trabalhei muito tempo aí, a Intramandaí, estou voltando Sim. agora. Minha programação é voltar a trabalhar aonde eu sempre trabalhei, que Você é na vai advocacia. advogar. Vou voltar a advogar, é o que eu sei fazer também, né? E sempre, graças a Deus, consegui sustentar minha família, e enfim, cumprir com todos os meus compromissos que acabo assumindo. Então, eu não saio da prefeitura com uma ideia fixada de já me preparar para ser candidato a qualquer coisa. Não, eu vou sair no dia 31 de dezembro de cabeça erguida, se Deus quiser. Claro. Vou, a partir do dia 1º de janeiro, voltar a trabalhar na advocacia e vou. Enfim, No eu não dia sei o que 3 de pode acontecer. janeiro, 3 de janeiro, demorando muito, eu lhe garanto, vai ter uns 4 ou 5 partidos lá na porta do seu escritório. Isso contando por baixo. Eu fico lisonjeado, Vai porque ter. os partidos acabam lembrando de mim, É, mas claro. até porque é algo meio que natural, assim, o prefeito tá saindo, É, mas né? eu, de coração, viu, Claudio, de coração, eu quero terminar Advogar. meu mandato bem e voltar a trabalhar e voltar a fazer o que eu gosto muito, que é advogar. Que é o Acho que direito. já faz 8 anos, 8 anos, né, que Que o tive senhor que não trabalha na sua eu profissão. não trabalho. Vou ter que estudar, me dar uma atualizada, né? É. As coisas mudaram alguma coisa, mas eu tô a fim de fazer isso aí agora. Advogar. Prefeito, enquanto o senhor estiver prefeito, o senhor ainda tem uns meses pela frente aí, né? Aqui tem temos aí também a sua policlínica a ser inaugurada. O senhor vai deixá-la inaugurada para o povo antes de ir embora? Vai ser inaugurada pelo próximo que chegar? Como é que vai ser? Não, a policlínica vai ser inaugurada por mim. É? Ela já está pronta, ela está montada, Cláudio. E aconteceu um detalhe numa cobertura lateral dela, que é uma cobertura metálica, e a empresa que venceu a licitação, ela está demorando para nos entregar. Sim. Então tem essa estrutura metálica lateral. E um móvel também ali da recepção, que a empresa que venceu a licitação também está atrasando um pouco a entrega, mas tão logo ocorra isso, nós iremos inaugurar. Provavelmente, a ideia era inaugurar até o final de setembro, em razão desses atrasos, nós vamos postergar em mais 2, 3 semanas. Acredito que entre o dia 15 de outubro, dia 20 de outubro, nós iremos inaugurar. Ela está pronta, montada. A única coisa que tem que fazer uma transferência é do raio-x, que a empresa que faz esse tipo de serviço também vai exigir 7 dias para fazer, mas nós vamos ter que fazer no meio tempo, né, dar uma escalonada. Mas provavelmente, assim, ó, se Deus quiser, entre o dia 15 e dia 20 de outubro, nós iremos inaugurar. Coisa boa. Entre 15 e 20 de outubro, então, já a comunidade de Tramandaí vai ter aí a policlínica já em operação. Eu sabe que eu lhe pergunto isso porque um dia desses, falando com uma pessoa ligada à área médica, um médico em Porto Alegre, ele tem casa aqui e ele me dizia: olha, uma das obras mais interessantes a entrar em operação na área da medicina hoje no Rio Grande do Sul, essa policlínica de Imbé, quando entrar, ela é quase um hospital. Ele, como médico, dizia isso, né? E realmente, com as 5 vagas que entraram em operação entre a Tramandaí da UTI, mais a policlínica, a nossa região aqui, os prefeitos da nossa região, saíram muito bem nessa questão aí da tratativa com a saúde, não é, prefeito? Sim, a nossa policlínica, Claudinho, ela é maior que talvez 30, 40% dos hospitais do Rio Grande do Sul. É, foi o que ele disse. Nós temos aqui, por exemplo, no litoral, nós temos um hospital em Mostardas e Palmares, que aonde comparando com a nossa policlínica, provavelmente a nossa policlínica é o dobro do tamanho, né? E posso adiantar, já disse isso para ti outra vez,
A qualidade da nossa obra e a qualidade da estrutura é de uma policlínica ou de um hospital privado. As pessoas, quando entrarem, vão se apavorar porque eles não vão imaginar assim. Talvez possam imaginar que é algo mais simples. Não, é tudo Não do vai bom parecer o e do serviço melhor. público. Do bom e do melhor. Então, nós. E daí, falando um pouquinho aqui da região e leitos aqui, eu acho que nós melhoramos muito no litoral nesse momento. Nós teremos um legado da pandemia para o futuro próximo. Com certeza, o litoral terá várias outras áreas que hoje não são contempladas de cobertura, como cirurgia de alta complexidade, né? Provavelmente nós teremos, muito por conta dessa movimentação que nós fizemos aqui no litoral. E também, voltando à Policlínica, eu acho que é interessante falar, porque além de nós termos um pronto atendimento, nós teremos leitos de retaguarda. O que que é leito de retaguarda, Pois é, para eu ia lhe quem perguntar agora. sabe? Leito de retaguarda é como se fosse um leito de hospital, no entanto, naquele momento, aguardando a vaga no hospital. Ou seja, nós poderemos tratar o nosso paciente com mais tranquilidade. Geralmente, em municípios menores, como é o nosso caso, tem aquele sério problema, né, de aonde sai do pronto atendimento e tem que ir direto para um hospital. E às vezes Sim. chega no hospital e não tem vaga. O paciente fica no corredor, né? Eu quero evitar isso aí, para que Na não aconteça. policlínica, ele pode ficar sendo ali atendido até de certa forma e aí depois ser encaminhado para o hospital quando houver a vaga garantida lá sem correr Com risco. calma, sair do Muito nosso bom isso. leito e diretamente para um outro leito. E também, Claudinho, e também, que hoje era o grande problema do país, que são os respiradores, né? Sim, os Para o respiradores. nosso internauta ter noção, nós temos capacidade de ao mesmo tempo, atender cinco pessoas com respiradores. Cinco pessoas. Nunca na história de Imbé foi necessário dois respiradores ao mesmo tempo. Nunca. Nós temos cinco. Então, nós temos os leitos de retaguarda e ainda assim com outros cinco respiradores. Esses respiradores são aqueles respiradores que está usando aí nas UTIs para atender o pessoal. Quer dizer, que se a pessoa chegar com uma crise respiratória, ele não corre risco de vida, ele é atendido ali? Ninguém, exatamente, nós compramos agora os Que respiradores, maravilha! então, ou seja, são esses mesmos respiradores que hoje ficam disponíveis numa UTI, né, o que faz com que o paciente não morra, porque às vezes a gente viu durante a pandemia em todo o país muitos casos de pessoas morrendo porque não tinha respirador. Aqui em Imbé, nós em nenhum momento da história necessitamos de dois ao mesmo tempo. No entanto, nós teremos cinco à disposição para que a nossa população e o nosso paciente, caso necessite, ele tenha sempre um atendimento digno e que não tenha um complicador por falta deste equipamento, porque aqui nós temos. Já pensou que maravilha? Agora há poucos dias, o grande medo de todo mundo, de vocês, os administradores e da comunidade em geral, era: mas já pensou? Tem uma crise respiratória aí, acabou os respiradores dos hospitais, eu estou morto até chegar lá onde é necessário. E aqui vão ter cinco respiradores desses. Isso é uma Cinco. obra extraordinária. Cláudio, eu acho que até essa nossa estrutura, ela talvez municípios que têm uma população fixa de 80, 100 mil pessoas não tenham a estrutura que nós temos para Maioria não atender tem. 20 e poucas mil, 30 mil pessoas. É, maioria não Tá? tem. Não tem. Maioria A não tem. grande maioria não tem, não. E não precisa Cinco procurar pessoas. muito, não, viu, prefeito? A É. maioria não tem. É muito difícil isso. É bem difícil. É por isso que eu lhe digo, o município tem cinco respiradores. Quer dizer que daqui a pouco a pessoa tem uma crise respiratória. Ah, tá com Covid, não tá? Segura aí, bota no respirador e vamos descobrir isso. Quer dizer que de falta de ar o cara não vai morrer. E as Não. pessoas morreram muito por falta desse equipamento nessa pandemia, né? Isso é uma coisa extraordinária, né? E esse equipamento, por exemplo, havendo aí um pico dessa pandemia, que tomara que não haja mais, tendo os nossos Imbé
Pode receber também paciente de fora para atender, prefeito? Olha, Cláudio, a princípio é para fazer esses respiradores, eles são para quem necessita inicialmente de um atendimento que passou pelo nosso, pelas nossas unidades de saúde, né, pelo Para a nosso turma do município. pronto-atendimento. No entanto, existe uma questão humanitária Isso, também, claro. né? Se nós temos aqui respiradores que não estão sendo utilizados, daqui a pouco, se precisar de alguém aqui de Tramandaí ou do próprio hospital que estragou, vamos dizer, dar um exemplo, né? É claro que nós não vamos deixar mal, nunca, jamais. Sim, pode E ser atendido. se for alguém de Capão da Canoa, se for alguém de Osório, olha, precisa de um respirador e não tem. Ah, mas não é porque. Ah, mas não é de Imbé, não tem problema, a gente vai ajudar. Aqui tem. Aqui tem. Prefeito Pierre Emerim, antes da gente terminar, eu sempre lhe pergunto, sempre lhe digo isso. Eu gostaria que o senhor deixasse aí uma mensagem para a sua comunidade. Nós convidamos o senhor para participar hoje, porque houve aí essa falácia toda nos últimos dias, não é? E as pessoas dizem, puxa, mas o Pierre foi embora do partido. Pierre, não, não foi nada disso. O senhor fez, na verdade, o que dignamente lhe restou fazer, não é? E eu gostaria que o senhor, como prefeito de Imbé em exercício, o senhor é prefeito até o final do ano, depois virá. Se não, o candidato a que o senhor apoia, outro virá, mas terá outro prefeito. O que que o senhor tem a dizer nesse momento, nesses dias agora, para a sua comunidade? Fique à vontade. Primeiro, Cláudio, que eu acho que é importante as pessoas colocar um programa e um projeto político para a cidade acima de qualquer projeto político partidário, tá? Porque atender e trabalhar somente com o indicativo de um único partido, me parece que não é a coerência que a população tanto cobra de um político. Um político, ele primeiro, quando ele governa, ele tem que governar para todos, né? Para todos do seu partido, para todos os partidos, para quem votou nele, para quem não votou, para as pessoas de qualquer religião, de qualquer raça. Então, e aí está a minha justificativa. Eu não poderia me submeter a um encaminhamento do partido tão somente porque ele é o meu partido. Se eu entendo que o encaminhamento não é o correto, eu acho que não só eu, mas como todo mundo, tem que ter essa liberdade, né? Enfim, eu acho que isso é o que precisa na política do Brasil, coerência. Eu não posso um dia estar de um lado, outro dia estar do outro, ou um dia eu pensar de um jeito, outro dia pensar do outro. Não é porque eu saí de um partido que eu também vou mudar a minha forma de pensar o Imbé, de pensar o Estado, de pensar o Brasil. Muito pelo contrário. A forma de eu pensar como deve ser a coisa pública permanece ainda em mim e vai permanecer, né? Então, é importante ficar bem delimitado essa situação. Em relação à cidade, está faltando aí 105 dias para mim sair da administração, mas parece que eu entrei ontem, porque eu continuo com a mesma energia, a mesma vitalidade, a mesma vontade de continuar fazendo a diferença. E ainda mais agora nesta pandemia. É o que mudou, com certeza, os rumos assim do investimento, né? Nós tínhamos uma previsão de muitos investimentos nesse ano que deu uma trancada, mas os serviços elementares, básicos, os necessários para manter a cidade em alto nível, esses não pararam, esses continuam. E mesmo assim, com toda essa crise, nós estamos ainda finalizando muitas obras. A exemplo disso é a Policlínica. Então, o recado que eu quero dar à nossa população é que não é porque está chegando o final do mandato que eu continuo que eu vou estar mais ausente ou menos disposto a fazer diferença. Muito pelo contrário, eu continuo ainda trabalhando de manhã, de tarde, de noite, final de semana não tem horário para mim, estou sempre à disposição da nossa população. Especialmente aquelas pessoas que mais precisam da ajuda do poder público. Prefeito Pierre Emerim, muito obrigado por seu tempo dispensado a nós, né? Boa sorte nesses 105 dias que ainda lhe faltam para cumprir a sua missão
nesse seu segundo mandato. O senhor sabe que antes de ir embora vai ser o convidado a voltar aqui. Nós queremos que o senhor, o dia que estiver aqui, uns dias antes, venha dar tchau aqui no Tendência para a população. Já fica o senhor convidado, né? E até uma próxima, brevemente, com certeza em breve nós estaremos aí batendo na sua porta sempre que precisarmos de alguma informação. Tenha um bom final de semana. Muito obrigado, Claudinho, toda a equipe do Tendência. Obrigado de coração. Grande abraço. Igualmente. Então é isso, gente. Este é o prefeito de Imbé, Pierre Rebelin, que nesta semana, né, por uma questão, né, de ajustes da coligação que está aí, né, deixou o Partido dos Trabalhadores, né, mas veio aqui dizer agora por que que foi. E são assim, né, são as coisas da política, não é? E nos falar também dos projetos que e ainda tem aí para os 105 dias que lhe faltam à frente à prefeitura do Imbé. Prefeito Pierre, sempre muito atencioso. Mais uma vez, muito obrigado. Nós vamos para um rapidíssimo intervalo e já já nós voltamos. E a vida, tchê? Pois a vida nunca nos deixou tão claro o seu valor. Bem mais precioso que todos possuímos. E a vida, tchê? Correu tanto risco. Um toque, um espirro, um bom dia sem a máscara. A tal da máscara pode significar não continuar, interromper sonhos, projetos de vida, amores, a existência, a vida, tchê. Agora não depende só de mim ou de ti. A vida agora depende de todos nós. Em todos os rincões do mundo. Usar a máscara, lavar as mãos, manter distância, tchê, significa manter a vida. É por isso que nós estamos aqui, com máscara e sem máscara. De mãos bem lavadas, para te dizer, tchê, não tire esta máscara e, se puder, fique em casa. E a vida, tchê? Pois a vida nunca nos deixou tão claro o seu valor, bem mais precioso que todos possuímos. E a vida, tchê? Nunca correu tanto risco. Um toque, um espirro, um bom dia sem a máscara. A tal da máscara pode significar não continuar, interromper sonhos, projetos de vida, amores, a existência, a vida, tchê. Agora não depende só de mim ou de ti. A vida agora depende de todos nós, em todos os rincões do mundo. Usar a máscara, lavar as mãos, manter distância, tchê, significa manter a vida. É por isso que nós estamos aqui, com máscara e sem máscara, de mãos bem lavadas, para te dizer, tchê, não tire esta máscara e, se puder, fique em casa.
Muito bem, então estamos de volta, né? Com mais um Tendência Entrevista. Nós tivemos hoje aqui a participação do prefeito Pierre Emerim, né? E agora nós vamos falar aí dos números do Covid-19. Olha, gente, isso é uma coisa muito séria, viu? A gente fica pensando, olha, mas quem sabe as coisas podem ser que melhorem, talvez nós não devêssemos estar tão preocupados com isso, mas eu acho que nós temos que estar preocupados com isso. É muito grave a situação, né? As pessoas não estão levando de fato este fato muito a sério. Só para você ter uma ideia, em casos confirmados do Covid no Rio Grande do Sul, são 183.115 casos. Veja bem, nós temos no Rio Grande do Sul 183.115 casos. É muita gente. Vamos combinar que é muita coisa, que é muita gente. Isso não é brincadeira, não. Entendeu? As pessoas ficam achando assim, não, mas tá tudo bem aí, não tá. É isso mesmo? Não. Recuperados são 169.260 casos. Recuperados, né? E aí, os óbitos, que são 574 mil, perdão, 4.574 pessoas, e não mil, são os óbitos. Então, se você imagina que 4.574 pessoas já perderam a vida neste momento, até agora, nós temos que continuar tendo muito cuidado. E nós temos visto muitas coisas por aí afora, né? Muitos discursos, muitas falácias. Inclusive, o cara que inventou o tal do coquetel lá, que diz que curava as pessoas, morreu faz 3 semanas. Não sei por que não deu certo o coquetel nele, né? Porque, afinal de contas, ele tinha inventado o remédio milagroso, ia curar todo mundo. Morreu, né? Hospitalizações, né? 16.243 pessoas na última atualização. A taxa de ocupação das UTIs está em 73,8%. O total de municípios atingidos, 494 municípios dos 497. E o Rio Grande do Sul está assim, ó, realmente uma colcha de retalhos, né? Um pedaço está vermelho, outro pedaço não está. Não sei, parece que nós voltamos à bandeira vermelha aqui, pelo que diz o mapa. Mas tem parte que não está em vermelho e assim nós vamos indo. Mas o interessante mesmo de tudo isso, todas essas situações que nós temos vivido, é que nós estamos lidando talvez com um pouco de irresponsabilidade esse vírus, não é? Nós precisávamos estar mais responsáveis. Ele é um vírus mortal, ele é nocivo, ele é perigoso. Ah, mas a gente não pode parar de ganhar dinheiro, a gente não pode parar de viver, não é, Claudinho? Não, não pode, né? Mas o que interessa, na verdade, é que nós temos que prestar atenção nesse número, 4.574. Esse número é o número, 4.574. Esse número merece a nossa total atenção. Temos que ter atenção. Vou dizer de novo, viu? 4.574. É isso. Esse é o número que deve ser realmente, realmente decorado por todos vocês. Porque o 169.260 é muito bonitinho, é muito animador esse número. É o número de pessoas que se recuperaram do vírus. Estão bem, eles não morreram. Mas esses 4.574 morreram, gente. E tem outro problema também. A Organização Mundial da Saúde começou a atentar para a seguinte coisa: quando o Covid apareceu, a gente tinha uma ideia de que parece que ele era uma doença respiratória. E ele não é uma doença respiratória. Ele é uma doença sanguínea. É uma doença do sangue.
Esses dias, conversando com o Genaro aqui do hospital de Tramandaí, o Genaro dizia: Cláudio, atentamos para o seguinte, esse negócio aí é uma doença sanguínea e não respiratória. E pior, ele causa danos, ele causa danos, né? Ele causa danos na gente. Depois que a pessoa está curada, que a pessoa está bem, que não tem mais problema nenhum, e pode aparecer que está tudo bem e o cara tem um AVC. Pode aparecer que está tudo bem e o cara tem uma trombose. Pode aparecer que tem tudo bem e a pessoa vai ter lá um infarto, porque ele causa inflamações num tecido chamado miocárdio, que é o pericárdio, né, que envolve o coração, e várias pessoas que morreram infartados depois de ter tido Covid, na autópsia apareceu inflamação do pericárdio, que é uma membrana que envolve o coração, e os médicos atribuem isso fatalmente àquele paciente ter tido Covid-19. Então, a gente só tem que pedir para você que está em casa muita atenção. E não esquecer desse número, gente. Esse número de 4.574 são os nossos irmãos aqui do Rio Grande do Sul que perderam a vida por causa do tal do Covid, né? Deste vírus maldito. Taxa de ocupação das UTIs, 73,8%. Total de municípios atingidos, 494 de 497 municípios que compõem o estado do nosso Rio Grande do Sul. 169.260 são as pessoas que foram recuperadas. E 183.115 casos até agora no estado do Rio Grande do Sul. Então, para este final de semana, nós aqui do Tendência pedimos a você, que está aqui no nosso litoral norte, saia à rua, vá ao supermercado se for extremamente necessário. Se não, não vá, fique aí na sua casa. Se você está no interior, vale a mesma regra. Não facilita, viu? Porque as vacinas estão aí sendo testadas, os russos têm a Sputnik, os chineses têm lá a sua, os americanos a outra, o Brasil já fez vários acordos aí para ter esses medicamentos para o nosso povo, para vacinar, mas também agora tem o alerta da ONU que países muito ricos já reservaram 50% da produção da vacina do coronavírus para si quando esta vacina estiver pronta. E aí entra a ONU agora dizendo que quer fazer uma equalização para que isto seja distribuído para todos os países igualmente, e não só alguns tenham como vacinar a sua população. Muito bem, dito tudo isso, vamos agradecer mais uma vez a WebSul Telecom, sempre ligada em você. A WebSul Telecom é uma empresa aqui da nossa região, é gente nossa, é gente daqui que está sempre firme conosco. WebSul Telecom, é isso aí, para você que está afim de uma internet boa lá na sua casa, para você que precisa ter sinal para trabalhar, para fazer um home office de qualidade. WebSul Telecom. Não tem errada, fala lá com o Maradona, com a turma do atendimento lá, e vai ficar muito legal. Um grande abraço a todos aí na WebSul Telecom. Para você também que está pensando em viajar ou está trabalhando diariamente, tem seu pet, não tem com quem deixar, já sabe, só patas, fala lá com a Tia Mari Bueno, ela vai lá, vai buscar o seu pet, vai levar ele para você, né? Vai buscar, vai dar banho. E o bicho vai voltar cheiroso, vai passar o dia lá na creche com a Tia Mari. Ou se você tiver que viajar e não tiver como levar ele, não tem problema. Ele fica lá no hotel das Sopatas e vai ser muito legal. Vai ficar tranquilo, bonitão lá,
E aí, o dia que você chegar de viagem, ele vai estar lá saudável e bem cuidado, lá no Hotel das Sopatas. E pode também participar do clubinho das Sopatas, viu? É isso. Você faz o clubinho, tem descontos de produtos para o seu pet no clubinho, de hospedagem, é muito legal. Né? Entra em contato lá com as Sopatas. Olha, eu quero inscrever o meu pet no clubinho das Sopatas. Muito legal. E aí, o Julius Rare. O Júlio sempre cuidando bem da nossa aparência e da aparência de todo mundo. Você liga para lá, marca o seu horário, o Júlio vai te atender muito bem e você vai ficar apresentável. E para quem quer tirar fotos, aí sim, né? Vai lá, puxa a tua câmera fotográfica, né? Puxa lá a tua câmera, né? A tua câmera e ela tá suja. Não dá certo. É que nem o Luquinha agora que me mostrou aqui. Disse, olha, as câmeras lá no prédio era aquele jeito. Baixou uma neblina em Tramandaí. Não se vê um metro. Não adianta nem pedir a câmera. Quem está em casa vai ver uma névoa. É terrível, né? Então, mas nós vamos botar no ar para o pessoal ver como é que está aí mesmo assim. Mas a tua câmera, se tiver assim e não tiver névoa, não te engana. É muito simples. Você vai lá na Profimac, na Doutor Flores, em Porto Alegre. O Valdeci vai tratar super bem da tua máquina. Maravilhosamente bem. Ela vai sair de lá 200%. Então faça isso, né? Valdeci lá na Profimac. E já você que anda nesses dias assim, sabe, eu acho que eu estou precisando tomar conta melhor da minha casa, da minha empresa, a Sindapa Tramandaí em Bé. Preste bem atenção, está aqui no rodapé. Um abraço para o Luiz, um beijo do nosso coração para o Luiz. A Sindapa Tramandaí em Bé faz a tua segurança patrimonial, empresarial, a segurança da sua casa. Vai ficar em casa com total segurança, maravilhosamente bem, sem correr risco nenhum com a sua família em casa, né, com a Sindapa tomando conta da tua segurança. Faz isso então. Liga lá para a Sindapa aqui em Tramandaí ou em Bé. E a Sindapa vai atender você muito bem, com alta tecnologia, com tudo que há de melhor. Agora nós vamos ver, né, a embaçada câmera que está lá nas alturas. Mas não está com defeito, não, viu? É que para você que está vindo para a praia agora, né, até vou dar uma olhadinha aqui, mas eu não sei quanto é que está aqui a nossa temperatura, mas já já eu vou descobrir. Porque hoje realmente é 18 graus, né? 18 graus nublado, então, né? Tá nublado, então a danada de uma neblina. Oi? Estão me dizendo aqui que a travessia em Bé Tramandaí é o que você vai ver mais ou menos, né? Não vamos dizer que vai ver, porque, né, a neblina tomou conta. E a gente volta quando for segunda-feira, às 18 horas. Não é? Aqui no Tendência. Neste final de semana, no domingo, vai ter aqui a estreia do Frei Irineu, que vai trazer a palavra para a gente aqui. No domingo de manhã vai ter o Frei Irineu, né? Então não perde, não. Domingo de manhã vai ter todo domingo, a partir deste próximo domingo agora, o Frei Irineu vai estar aqui no Tendência, né? Que maravilha! E é isso então, gente. Nós vamos embora. Para voltar, se Deus quiser e Ele há de querer, na segunda-feira, quando for 18 horas, nós vamos estar aqui com mais um convidado, a quem participou conosco hoje, prefeito Pierre, um grande abraço, né? E para você que estava nos assistindo também, um grande abraço, um beijo aos nossos patrocinadores e até segunda-feira.